Olá, minha amiga mulher que vence, a graça e a paz de Cristo a todas vocês. Que bom estarmos aqui novamente para falarmos da palavra de Deus, essa palavra poderosa que tem transformado a vida de muitas pessoas, em o nome do Senhor Jesus. A palavra de hoje está lá em João, capítulo 10, versículo 10, que diz assim: O ladrão não vem senão a roubar, a matar e a destruir. Então, esta é a obra de Satanás: roubar, matar e destruir. E isso ele tem feito na vida de muitas mulheres: roubar, roubar a paz, roubar a alegria, roubar a fé. Às vezes, muitas de nós sempre estamos sentindo mal com nós mesmas, né? Ah, eu não gosto de mim mesma, eu acho que eu não sou boa o suficiente, né? A gente está sempre em busca de algo a mais e algo a mais. Isso é o que Satanás tem feito nas nossas vidas, roubando a nossa paz, roubando a nossa alegria. Quem sabe você que é mãe, né, você que é dona de casa, você vê a sua atividade como algo inferior. Você tem até vergonha de dizer, quando pergunto, qual é a sua profissão? Do lar, né? Quem sabe você se sente inferior, sente vergonha de dizer: ah, mas eu só faço isso, só não sou nada, sou só uma dona de casa. Mas olha que honra maravilhosa, né? Você ser uma mãe, você ser esposa, você ser uma dona de casa, você está fazendo a obra de Deus, você está cuidando da sua casa, está cuidando do seu filho, está cuidando do seu marido, em nome de Jesus. Isso é maravilhoso, né? Mas aquela que trabalha fora, ela também vive triste, porque ela gostaria de ser uma mãe mais presente, né, de estar mais perto da sua família, de poder ver todas as coisas engraçadas que os seus filhos fazem, né, as primeiras palavras, os primeiros passos. E às vezes muitas mulheres não podem estar presentes nesses momentos especiais porque elas precisam trabalhar fora. Então ambas vivem em conflito, né? E Satanás fica rondando, roubando a nossa paz, roubando a nossa alegria, né, acusando aquela que trabalha fora, acusando aquela que é dona de casa, né? Fazendo que ambas vivam em conflito, né, em seus interiores. Mas vamos, né, amarrar esse demônio que rouba a nossa paz, que rouba a nossa alegria, e vamos viver com paz, com alegria em nosso coração, né? Aquela que é uma dona de casa: oi, Jesus, obrigada, eu sou uma dona de casa, eu sou uma mãe, eu sou uma esposa, né? Glória a Deus. E aquela que precisa trabalhar fora, ou glória a Deus, é uma guerreira também, né? Tem saído para colocar o alimento na mesa, para contribuir na renda familiar, glória a Deus, né? Ambas são guerreiras, ambas são vitoriosas, e que possamos viver em paz, né, com aquilo que nós somos, em nome de Jesus, né? Amarrando esse demônio que coloca essa culpa, essa condenação, essa tristeza, essa vergonha, em nome de Jesus. Que possamos viver para a glória de Deus como mulheres vencedoras, em nome de Jesus. Amém? Que fique essa palavra no seu coração. Um forte abraço a todas vocês e até a próxima.